Tagadirogan satatanushaktam asheshakaya prashtan asheshan autsukyamoharatidan chagana yopurvavaidyaya namostu tasmai shri gurubhyo namaha hari om. Rasa swadam lalavana tikshtoshana kashaya kaha shadravyam ashritastecha yattapurvam balavaha tatradya marutam nanti trayastiktadaya kapam kashaya tikta madura tamanyetu kurvate shamanam kopanam swasta hita swasta hitam dravyamiti trida shamanam kopanam swasta hitam dravyamiti trida shamanam kopanam swasta hitam dravyamiti trida. Esse Swasta hitam dravyamiti trida. A gente ficou um certo tempo com o Randas ali, até juntar o swasta hitam. Bom, mas estamos aqui com muito amor à causa, em uma hora nada muito ayurvédica, para eu estar gravando aqui. Que Devantari abençoe esse nosso vídeo com um pouco de olho. Passar ali. Opa, tá aqui. Passar do potezinho pra nós. Mas tudo bem. Hoje o verso é mais curtinho. Então, vamos nessa. A gente começou falando sobre os rasas, né? E ali apareceu Shadravyams Aristat. Aristastecha yatapurvam balavaha. Então ali o Dravya estava sendo usado como contexto de os seis substâncias, os seis sabores. Aqui o Dravyam está sendo utilizado num outro contexto em relação à palavra shamana, kopa e swasta. Então Dravya no geral traduzido como substância, mas Dravya é uma palavra um pouco mais aberta do que isso. Ela pode ser traduzida como coisa, como algo material que pode ter a forma de substância, pode ter a forma de raça, pode ter a forma de qualquer coisa que você tenha a capacidade de manipular. Por exemplo, o dato, enquanto está num corpo, ele ainda não é muito assim Dravya. Dravya, no contexto do Ayurveda, pelo menos, vai ser principalmente utilizado dentro da ideia de que você pode pegar ele e manipular para você ingerir ou consumir através dos seus sentidos. Então, essa parte foi muito interessante, essa sessão com o Randas, porque a palavra xamanam ganhou um conceito muito interessante. Vamos ver. É xamanam, aquilo pelo qual nos torna mais tranquilos, mais naturais, mais agradáveis, num estado mais harmonioso. Então, shamyate anena iti, pelo qual você se torna feliz, pacífico, satisfeito, etc. A raiz disso está relacionado a mangale, que é auspicioso, balanceado, etc. Enquanto que kopa não está relacionado àquilo que tira do seu centro, aquilo que cresce e no processo de crescer faz com que você pegue fogo, faz com que você fique irritadiço, etc. Então a raiz é kup, que está associado a esse estado fogoso, mas num sentido exagerado, né? Incendiário. Bom, a gente ficou uma parte grande dessa conversa estudando a diferença entre o que é karmani, que vocês veem aqui, por exemplo, liut karmani, quais são os sufixos karmani e quais são os sufixos kartari. E
foi interessante para entender um pouco da visão do Ayurveda em relação ao processo do Vata, de ligar as coisas, e depois que o Vata liga, o Pitta e o Kapha acabam sendo as ferramentas, os cárteres, as tools, né? Acho que não cabe aqui entrar em grandes discussões filosóficas sobre a coisa, mas é a noção de que às vezes, por exemplo, numa frase você coloca que o principal do processo é a pessoa ficar em paz. Se o principal do processo é a pessoa ficar em paz, isso é karma. Se o principal é como a pessoa ficou em paz, se foi tomando água, isso é kartari. Então, isso é um exemplo que dado que está bem quente e etc. Acho que cabe no contexto do verão. Mas sei lá, quando você vai estar assistindo isso, então vamos adiante. Swastahitam. Esse é um conceito importante do Ayurveda. Que existem alimentação, existe coisas que você veste, que você consome, etc. Óleo que você passa, que pode e de alguma forma deve ser passado todo dia. Que é adequado, que é apropriado para manter a saúde ou para promover a saúde. Então, é aquilo que ajuda você a manter você centrado, você no lugar certo. Então, por exemplo, se para você fazer atividade física todo dia, 5 da manhã, ajuda você a estar harmonioso, isto é swastahitam para você. Se deixa você mais estressado, isso é kopanam. Se isso de vez em quando ajuda, mas não é sempre, isto é shamanam. Ainda que isso não seja um drave, mas que seja, como exemplo da diferença entre o shamanam, kopanam, swasta. Hitam é hita hitam, sukam dukam, ayustasya hita hitam. Hita é tudo aquilo que é apropriado, adequado e etc. Bom, mas isso já é um outro verso, tá lá, eu acho que no corpo são, mente são, o que seja. Então, dravyam iti, eu estou estudando bastante sandhi, eu estou até, digamos, atrasado um pouco hoje, porque eu estava levando uma surra lá da gramática de Panini, etc. Nossa, mas tudo bem, deu para tirar as dúvidas e quando estiver bonitinho, de repente no próximo vídeo eu mostro o que está a surra. Ou não, porque eu acho que o próximo vídeo vai ser bem intenso. Porque a gente deve fazer dois versos no próximo. Então, Dravya, tudo aquilo que está sujeito à transformação, à mudança, tudo aquilo que está em movimento, tudo aquilo que, de alguma forma, perece, é material. Então, tudo que é material pode ser utilizado como algo terapêutico no Ayurveda. Essa frase, eu acho que é do Charak, tem essa palavra dravya. Tudo aquilo que tem uma substância e você consegue manipular os gunas dela e a partir disso chegar ao que você precisa em termos de gunas para o processo terapêutico daquela pessoa pode ser considerado um aushadi, um remédio no Ayurveda. Então, tridha iti é assim e tridha são três tipos. Tridha, dvidha e etc. É uma avyaya. Avyaya são palavras que elas não têm flexão. No sânscrito quase tudo tem flexão em termos de verbo e nouns. Não sei se é a palavra adequada para traduzir nouns. É necessariamente substantivo, porque eu acho que adjetivo está dentro do conceito de nouns, mas o que não é verbo. Bom, então, aqui esse sloka não tem verbo e aí a gente coloca é. Bhavanti, e pergunta, quantos tem? A gente responde três, tridha bhavanti. De que tipo são esses três? Esses três tipos são sempre dravyam, eles são substâncias. Como? De que maneira? Descreve um pouco mais. Katam. Que é a pergunta. Esse processo de transformar o shloka em anvaya é chamado de kim shabda. Você sai perguntando o que, quanto, como, onde e tal.
E um deles é kim, que é o quê? A rigor, essa interrogação aqui não existe, mas isso é só para facilitar a nossa leitura. Então, katam dravyam tridha bhavanti shamanam kopanam swastha hitam. Aí essa parte do iti veio junto. Por que que veio junto? Veio junto. Tem vezes que eu tô tendo aula lá com o Randaz, aí eu pergunto, mas por que que veio? Ele falou, porque veio. Eu já entendi que não é para discutir. Algum momento a gente fala assim, ah, veio junto. Então, a forma de ler isso é muito parecida com a forma como a gente vê lá em cima no Shloka, só que o iti saiu do dravyam e foi para frente. Então, shamanam kopanam swastahitam iti, dessa forma, essas são as três formas que o dravya pode se apresentar. Então, aqui tem toda uma forma de aprender a construir a frase em sânscritês, na gramática, no estilo de enxergar o mundo, né? Então, aqui tem, foi como foi em ocidentalês. Existem três tipos de dravya, eles são pacificador, provocante e favorável à manutenção, maintain, manutenção da boa saúde. Aí, isso daqui já tem um pouco sem traduzir, né? Shamanam, Kopanam, Swastahitam são os três tipos de dravya. E aqui é uma, digamos, extensão. Os três tipos de dravya aqui está sendo colocado como aquilo que você come e que você toma como remédio. São diagnosticados, são avaliados, são classificados, de acordo com as suas ações no corpo. Que tem Kaya, pelo que eu lembro, é aquilo que reúne várias partes. Que no geral está associado com a ideia de comida. Sharira, no geral, está associado à ideia de que vai morrer. E Deham, está associado à ideia de que tem um fogo digestivo. São palavras iguais para corpo, só que tem um contexto um pouco diferente. E a palavra já indica qual é o contexto que a gente está falando. De que maneira a gente está enxergando o corpo? Por exemplo, cadáver é uma palavra que a gente usa para o corpo, mas tem um contexto de que a vida não está ali. E por mais que ela represente corpo, você não chega para uma pessoa e fala, ah, eu saí com aquele cadáver, ou então eu peguei aquele cadáver na sessão de atendimento, sei lá, de massoterapia. Você fala um corpo. Né? Assim, você não manuseia um cadáver numa sessão de massoterapia, por exemplo. É só para esclarecer um pouco, né? Esse exemplo do cadáver, ele é bem chocante para isso. A diferença de que faz quando você usa a palavra kaya, ou sharira, ou deha, ou etc. Ou quando você usa marutam, quando você usa nila, quando você usa vayu, quando você usa vata e etc. Isso contextualiza o que está colocando. Então, para finalizar, ou eles acalmam os doshas, ou eles vitiates. Isso é uma palavra que eu ainda não consegui. O Randaz até já tentou me explicar alguma vez, mas eu ainda não, tipo, ainda está uma questão filosófica. Ou eles perturbam os doshas, deixam eles problemáticos, que eu chamo de gremlin, ou eles são conducentes à manutenção dos de Vata Pitta Kapha. Aqui a palavra dosha já não seria tão válida, em um estado de harmonia, um estado de adequabilidade. Eu acho que vale comentar desse verso essa característica de que o Ayurveda está sempre observando o que a pessoa está comendo, o que a pessoa está usando de oleação, o que a pessoa está usando de erva. Ela pode ser usada o tempo todo? Aquilo que é saudável durante um tempo só, no sentido de acalmar o Vata, Pitta, Kapha e tal, ele é shamanam.
mas não necessariamente ele é Swastha Hitam. Isso é muito importante porque a gente não tem essa distinção na nossa medicina. Isso acaba fazendo com que as pessoas tenham uma certa dificuldade de entender, pô, mas eu estava ficando saudável com aquilo, e por que que de repente aquilo dali que me estava me deixando saudável já não era mais saudável? Era porque aquilo era um Dravya, que estava agindo de uma maneira xamana e não de uma maneira Swastha Hitam. Isso tem muita relevância na ideia do Ayurveda de ser um processo dinâmico de saúde, no sentido de que nem tudo que você faz e dá certo hoje, se você continuar fazendo, amanhã vai continuar dando certo. Ontem eu estava atendendo uma pessoa e eu falei para ela: olha só, no geral, o teu corpo, quando você faz mais de um dia uma coisa que deu certo, dá errado. Por conta de uma questão de vata muito delicada ali no quadro. Aquilo que é xamanã num dia acaba virando kopanã no outro. Porque o corpo se altera muito rápido e a fisiologia está respondendo de uma maneira muito sensível, etc. Tá? Então eu acho que com isso a gente consegue apresentar um conceito interessante. Próximo verso a gente vai para o conceito de vírya, que o Orandas já começou a explicar a gente também. E aí com isso a gente vai para vipaka. A gente deve fazer os dois no próximo sessão. E aí a gente fecha essa parte com gunas e tal, que é uma grande questão. E aí a gente fecha o 1.18. E aí a gente vai fechar esse bloco, que foi desde dos datos, eu acredito. Ou não, desde onde a gente está vendo? A gente está vendo aqui desde os rasas. Aí o dato a gente parou no outro. Vai vir desde o rasa até os gunas, e aí a gente fecha esse outro bloco aí. Tá bom, pessoal? Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo, desse layout aí que tá. Se possível, comentem para saber se vocês estão curtindo aí as adaptações. A ideia é melhorar para vocês. Bom, então, bom estudo e continue a nadar. Nos vemos na próxima sessão. Espero estar gravando um pouco mais cedo, que meu vata, coitado, já está mais para lá do que para cá. Shri Gurubhyo Namaha Hari Namastê. Partiu para a próxima turma? Escreve para cursosayurveda@gmail.com que a gente se fala por lá. Para cursos e palestras, visite namasterasas.com.br. Quer receber nossas notificações gratuitamente? Aperta aí o sininho, mantenha ele ligado e Namastê! Om Rim Ashwina Namaha.